Fala, guerreiro, aqui o Tenente Thiago Henrique. Nesse vídeo eu vou falar para você o segredo da minha aprovação. Como que eu fui aprovado de primeira no concurso da SP7? Então, todo mundo quer saber, né? Qual o segredo para fazer isso? Qual a dica para fazer isso? Como que faz isso? Hoje em dia, né, as pessoas estão meio que viciadas em saber a fórmula do sucesso em qualquer área. E eu quero te desafiar, eu quero que você faça o seguinte: eu quero que você pause esse vídeo agora, tá? E eu quero que você digite nos comentários qual que é, na sua opinião, a fórmula, o segredo máximo para ser aprovado no concurso da SP7. Então vai lá, pausa o vídeo e escreve aqui nos comentários. E aí, quando acabar o vídeo, eu quero que você volte lá, veja o seu comentário e veja se você está no caminho certo ou não, beleza? Então vai lá, faz isso. Então, você já deve ter escrito aqui nos comentários. Se não escreveu, pausa o vídeo, escreve aqui abaixo. Eu vou te falar aqui qual que é, na minha concepção, o meu segredo para ser aprovado no SPSEGS. Cara, o meu segredo foi o seguinte: em primeiro lugar, eu dependia da minha aprovação. Eu tinha que ser aprovado. Então, eu estava faminto, eu estava desesperado. Eu não tinha plano B. Eu não tinha uma segunda opção. Eu já tinha abandonado minha faculdade, voltado para casa para me dedicar 100% ao concurso da SPSEGS. A minha mãe estava passando por dificuldades financeiras. Na minha família não estava no bom momento, então passar no concurso da SPSEGS era para mim o meu plano A, B e C. Então esse foi o primeiro segredo. Eu não tinha plano B. Anota isso, cara. E a segunda coisa importantíssima, muito importante, né? Eu não tinha como ficar pesquisando fórmulas de sucesso. Tá? Então eu não tinha como ficar perguntando para outras pessoas. Por quê? Porque eu não conhecia ninguém que estava estudando para a SPSEGS, né? Eu fiz o concurso em 2009, então as informações na internet não eram tão grandes, né? Não tinha canal no YouTube, né? Não tinha absolutamente nada na internet relativo ao concurso da SPSEGS, além do site institucional, do site da SPSEGS. Tá? Então eu não tinha como ficar mudando minha fórmula. A minha fórmula era a seguinte: estudar, fazer exercício. Não conseguia, voltava para o papiro, estudava mais. Então era um estudo muito mais focado, muito mais direcionado. Eu não ficava perdendo tempo com rede social, nem existia rede social. Tá? Então era focar, estudar. Ah, tô cansado. Quando eu estava cansado, o que é que eu fazia? Eu ia mexer no Facebook, no WhatsApp, em qualquer outro tipo de aplicativo? Não, isso nem existia. Eu ia tirar um cochilo, eu ia dormir, ou então eu ia para o sofá lá de casa, ficava lá pensando alguma coisa. Eu vejo muitos jovens hoje: cara, eu estou cansado, né? Estou estudando aqui, eu acho que eu vou enlouquecer, eu estou muito cansado. Aí o cara faz o quê? Como que ele vai descansar? Vai mexer no Instagram. Você está se enganando, você não está descansando. Tá? Então, cara, eu estava faminto por passar na SpaceX. Aquilo era meu plano A, B e C. Tá? E a fórmula, né, que eu utilizei foi a fórmula que eu criei: estudar, fazer exercício, estudar, fazer exercício. Não tem segredo, cara. A pessoa que te vender um segredo, a pessoa que te vender um curso e falar assim: com este curso você vai ser aprovado na SPSEGS, ela está mentindo para você. Você pode ser aprovado com ou sem curso, você pode ser aprovado com ou sem bom material, você pode ser aprovado tendo ou não uma boa base. Só depende de você. Agora, claro, se você tiver um bom curso, se você tiver um bom material, se você tiver bons professores, se você tiver uma boa base, se você estiver estudando com bastante antecedência, tudo isso vai facilitar a sua jornada. Isso é fato. Mas não é porque você tem tudo isso que você vai ser aprovado. Tá? Então, essas duas coisas simples que eu te falei. Eu estava faminto, eu não tinha plano A, B ou C. E a segunda coisa: estudo, estudo. Essa era a fórmula. Não tem segredo, não tem apostila melhor que outra, não tem: ah, essa aqui é esse é o jeito certo de estudar. O jeito certo, quem vai determinar é você, com a experiência. Sabe como é que você vai descobrir como é que estuda? Você vai começar a estudar de um jeito, vai perceber depois de 1, 2 meses que não está dando certo. Você vai mudar um pouco, né? E depois você vai mudar um pouco, você vai mudar um pouco. Agora, você não vai começar a estudar. Depois de 2 dias já vai mudar o jeito que você está estudando. Não, não é assim. Você tem que experimentar durante um tempo, tá? Você tem que ficar lá um mês, né? Pô, isso aqui está dando certo, isso aqui está dando certo, mas isso aqui não tá. Vou mudar isso aqui. É dessa forma, é essa adaptação que você vai gerar para você mesmo. Então não tem segredo. O segredo é esse. O segredo é que não tem segredo. Senta a sua bunda na cadeira e vai estudar. Para de ficar procurando na internet fórmula, segredo. Ah, aquele cara falou que o bizu é fazer tal coisa. Cara, testa o que o cara falou. Mas só faça se realmente funcionar para você. Não fique trocando, né? Tem aluno, por exemplo, que está usando uma apostila, aí ele está num grupo do WhatsApp, aí chega um cara com outra apostila que fala que é a melhor apostila do mundo, aí ele já
troca a apostila que ele estava usando e pega essa outra apostila e vai usar ela. Depois ele muda para outra. Então, cara, desse jeito, você vai ficar pulando de galho em galho e não vai chegar em lugar nenhum. Então, foco, foco, o segredo para sua aprovação é você que vai construir. Tá? Então, realmente espero que esse vídeo construa algo de muito importante na sua vida. Porque, cara, assiste esse vídeo pelo menos umas 3 vezes. Vale a pena, anota os tópicos que eu estou falando isso aqui, porque se você entendeu o que eu estou tentando te falar aqui, se você entender que esse não é um vídeo simples, né? Não é um vídeo de histórias de tenente, que eu conto uma história bacana para vocês, né? Esse vídeo aqui é muito importante. Se você pegar esses dois conceitos que eu expliquei para você e aplicar na sua vida, com certeza você vai estar cada dia mais próximo do seu objetivo. Eu não estou dizendo que você vai ser aprovado se você fizer isso, não, mas estou dizendo que das pessoas que eu conheço e eu mesmo, a grande maioria que foi aprovado tiveram essas duas coisas na vida, né? Na sua aprovação. Elas não tinham um plano B, né? E elas não ficavam preocupadas com o jeito certo de estudar. Elas iam lá e estudavam. Era isso, era estudar, era ir pro cursinho, era comer apostila, era fazer exercício, era tirar dúvida, era reunir com o grupo. É isso que faz a aprovação, tá? Então, esses são os dois, né? Os segredos da aprovação. Eu realmente espero que você tenha construído alguma coisa de importante aí pra você. Tranquilo? Fé na missão. Ó, não deixa de curtir o nosso vídeo, se inscrever no canal e se você não conhece o nosso blog ainda, elitemil.com.br/blog, vai lá que tem muito conteúdo pra você. Tranquilo? Fé na missão e até a próxima. Tchau, tchau.